Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo meio que review, assim, é um vídeo que eu não tô acostumada a fazer. Eu não sou expert, tá, em computadores, em gaming, nada. Eu sou só uma pessoa que faço vídeos pro YouTube e eu preciso de um computador que consiga me dar agilidade e não fica travando e não fica, né, fazendo eu perder meu tempo. E eu resolvi comprar um computador novo, né, porque o meu outro antigo estragou. Então eu comprei este aqui, que é o G3, o Gaming, o novo da Dell, tá? Eu vou mostrar um pouquinho aqui do computador pra vocês e eu espero que vocês matem a curiosidade. Eu sei que no Brasil ainda, eu não sei se já chegou esse computador, mas eu sei que é um computador que vai chegar aí com um preço bem salgado aí, inicial assim, de uns 4 mil reais. Então, é algo a se pensar para fazer um investimento em um computador. Eu sei que esse computador é um computador para quem joga, né? Quem usa o computador mais para jogos, que não é o meu caso. Talvez porque esse aqui é lançamento da 8ª geração, né? Do Intel. Talvez vocês consigam comprar um outro computador com mais ou menos a mesma configuração da geração passada, com um valor mais acessível. Então, é um caso a se pensar. Eu vou estar mostrando pra vocês o que eu achei desse computador, tá bom? Primeira coisa que eu tenho pra dizer pra vocês é que é um computador bonito, sabe? Visualmente falando, ele é um computador bonito. O computador, ele é todo feito em plástico. E aqui por fora, você já se nota que o computador, ele é bem clean, né? Ele é bem limpo. Apesar dele ser um computador para jogos, geralmente os computadores para jogos, eles são bem espalhafatosos, bem coloridos. E este aqui não, é um computador assim com acabamento fosco, bem limpo mesmo. Aqui tem o logo da Dell, com esse detalhe em azul aqui, muito bonito por sinal. Eu sou até suspeita para falar porque eu adoro azul. E aqui na parte de trás tem aqui mostrando qual modelo que é. Esse meu aqui é o G3, tá? Tem o G5 e tem o G7 também. Espessura bem significativa aqui, ó, na questão da margem aqui do computador, para dar uma sustentação melhor. Tem aqui, logo de cara, você vai ver esse acabamento aqui, olha, que tenta imitar uma fibra de carbono, que na verdade, assim, é uma imitação bem, sei lá, eu não gostei. Pra ser sincera, né? Eu acho que poderia ter sido um acabamento melhor. Na verdade, gente, em comparação, assim, nos Estados Unidos, ele é a opção mais barata de gaming da Dell, tá? É um dos computadores mais baratos. Então, aqui é a tela dele, HD. Olha, é uma qualidade muito boa, tá? Uma tela anti-reflexo, mas acaba tendo um reflexozinho ali, mas é uma tela muito boa. A câmera dele deixa muito a desejar, com questão de qualidade de imagem. Com questão aqui do teclado, ele tem aqui essas as luzes, né? São azuis. É uma luz azul, você consegue escolher a intensidade dela, um pouco mais forte, um pouco mais fraca, ou até mesmo desligar. Geralmente os computadores de game, eles vêm em vermelho, né? Bem chamativo, bem espalhafatoso. Este aqui não. Então este aqui, olha, é o game, a tela dele vem com 15.6 polegadas. Todos os computadores desta série vem com este tamanho de tela, tá? Este meu aqui, ele tem todos eles têm a placa NVIDIA, a placa de vídeo. Esse meu aqui é o GeForce GTX, tá? O Intel i5, 8ª geração. O meu teclado aqui, ele é em inglês e em francês, tá? Ó, enter. É um teclado, assim, bem, ó, é resistente. Você pode apertar aqui, que ele não afunda, tá? Já que a tela aqui já tem uma flexibilidade que não é muito agradável, não, tá? Com questão do valor aí chegando no Brasil, fica assim um pouco a desejar. Outra coisa também é o computador não esquenta aqui no teclado, tá? Ele não esquenta. Por mais que você use ele o dia todo, ele não esquenta. A bateria do computador deixa um pouco a desejar, sendo que ela dura mais ou menos aí entre 4 horas, 4 horas e meia.
em uso. Eu já tô com esse computador aqui já tem mais ou menos uns 15 dias. Eu demorei um pouquinho para poder fazer esse vídeo, justamente porque eu queria testar o computador, tá? Então, geralmente ele tá conectado, no carregador, porque realmente, ele não fica muito tempo sem carregar. Então, aqui tem as entradas USB, HDMI, fone de ouvido, de internet também, a cabo. E aqui deste lado, ele tem o leitor de cartão e mais uma entrada USB, tá? Em geral, por ser um computador de gamer, por mais que ele não é tão leve assim. Por ser computador de game, ele é leve, tá? Mas ele não é tão levinho. Mas assim, é um computador, gente, que pessoas normais dá pra usar ele normalmente, entendeu? Por mais que esse computador seja pra gamers, ele não veio assim com aquele vermelho ou, sabe, com aquele aspecto agressivo, não. Ele é um computador bem limpo, assim. Eu vejo um executivo usando este computador facilmente, porque ele é um computador que você consegue usar ele a qualquer momento. Mas é um computador assim ótimo para mim, que vim de um computador i3. Então este aqui tá arrasando meu coração, tá? E olha, tem uns peixinhos aqui muito bonitinhos, tá? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês tiverem gostado desse vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, de dar aquele like pra mim. E não se esqueça de ativar esse sininho aí do capiroto aí, porque eu quero postar mais vídeos, para pessoas que querem ter um canal no YouTube, estão pensando em fazer um canal pro YouTube e não sabe como editar vídeo, ou não sabe como começar, sabe? E aí eu tô querendo fazer alguns vídeos para poder estar ajudando algumas pessoas que têm necessidade, tá bom? Então é isso. Um beijão pra vocês, eu vou ficando por aqui e até o nosso próximo vídeo. Tchau!